Galera, tô procurando o Diego, sua cadeira, boa tarde. E achei o quarto dele aqui, ó, fechado. Onde será que tá o Diego? Consegui abrir. Ai, meu Deus. Oxi. Oi, Diego! Oi, cadeira! O que que você tá fazendo? Hoje não tem, não, ó. Tô jogando aqui no meu Sega Nomad DS. Poxa, Diego, eu te procurei pela casa inteira. Que demais! Ó, Posso entrar? vem que entra aí. Não era pra você entrar, não, mas já tá aqui. E o que você tá fazendo? Olha! Esse aqui, filma de perto aqui pra galera ver, ó. Esse aqui é o meu Sega Nomad, tá? E ele tá rodando com uma telinha LCD. Ó, que legal. Né? Com a bateria adaptada, tudo certinho, ó. Ó, que da hora. Né? E aqui é o cabo AV dele, né? Aqui, ó. Esse cabo aí pendurado tem que ficar assim mesmo? É, na verdade é o que tá tendo pra hoje, né? Que é o cabo que liga no Mega e é o AV que vai direto pra. Encosta aqui pra mim mostrar pra vocês, ó. Aqui é o Sega Nomad, como vocês já conhecem. Aqui tem um adaptador de cartucho pra Mega Drive. Aqui tem a telinha LCD. E aqui tem um cartucho original do Sonic 2. Então o que que tá acontecendo? Acho que essa tela tá meio. Dá dando pra Tá ver. meio. Tá dando pra ver aqui? Certo. Que essa tela aqui ela tá mais clara que essa. Porque essa daqui eu consigo controlar o brilho e essa daqui não. Né? Então, tipo, é uma solução, é uma opção de solução para quem tem um Sega Nomad, né? Não vai ficar uma das melhores opções, mas eu consegui transformar num DS aqui. E olha que legal, ó. Por exemplo, aqui eu não consigo regular o brilho, tá? Só na hora da montagem. Quem montou para mim foi a GameScare, né? Eles consertaram a minha tela. E essa daqui é uma telinha que é vendida na China. Inclusive, o link dela tá na descrição desse vídeo, tá? E aí, o que acontece? Aqui eu consegui reduzir um pouco do brilho. O brilho daqui tá melhor para vocês verem? Tá Tá bem dando aqui melhor, né? melhor, embaixo tá mais claro. Embaixo tá bem mais claro, né? E aí, tudo que acontece aqui também acontece aqui com zero delay. Tem um ponto negativo? Tem. Que é quando você. Que é o áudio, porque o áudio aqui, ó, ele tá saindo do Sega Nomad, ó. Aqui eu abaixei o Sega Nomad. O certo era sair daqui, porque essa telinha ela tem uma caixa de som. Inclusive, exatamente agora, tem um card da telinha LCD que eu fiz um review sobre ela, tal, né? Mas quando ela tá no Sega Nomad em específico, ela não funciona esse áudio aí. Aí você tem que ir pelo áudio do Sega Nomad, ó. Que demais! Consumo. Não dá nada, cadeira. E aí o que acontece? Uma das outras coisas é que você balança. Olha o rolê balançando. Dá pra perceber? Dá, isso que eu ia te perguntar. Olha. Não incomoda pra jogar? Não, não é nem questão de incomodar. Não trava o jogo. Isso que é legal, ó. Ó, ó. Mas qual a Tá balançando e o jogo tá funcionando. Mas qual a sensação de jogar assim? Não Não, dificulta? dificulta, né? Mas é mais uma opção assim. Tipo, teve muita gente que perguntou pra mim se a telinha funcionava perfeitamente no Sega Nomad. Ela tem esse problema do áudio, né? Mas como o Nomad ele tem o áudio, inclusive dá até pra você fazer uma modificação de mega amper do Sega Nomad pro áudio ficar mais puro ainda. Mas aí é para quem tem uma loucura maior que a minha, né? Mas ó, eu acho interessante que você balança o cartucho. Ela balança, mas não para. Balança o mega na. Não dá nada, pai. Ó que da hora. Agora eu vou jogar, né, tá a apresentação. Filma aqui, ó, cadê? Tenta filmar assim, ó. Calma, tô indo. Vê se você consegue. Tá de boa, tranquilão. Ó, confia, gente. Adorei esse boné, hein, Diego? É. Próxima live eu queria ele voar pra mim. Inclusive esse boné aqui, ó, confia. Deixa o like no meu rabo aí, ó. Vamos jogar. Você gostou do meu rabinho, cadeira? Ui! Cadeira tá emocionada, gente. Tá uma delícia esse rabo. Que demais! Foi meio que isso aí, cadeira. Você é super meigo, Diego. Não dá nada. A gente joga aqui, ó, e vem jogando, tem zero delay. Inclusive, eu não sei se eu olho pra câmera de baixo, ou pra Pra tela de baixo, câmera. pra tela de baixo, pra tela de cima. Ó, que da hora. Mas funciona. É uma gambiarra? É. Colecionador, por que que você não coloca o cartucho direto no Sega Nomad? A telinha direto no Sega Nomad, porque ela não entra, mano. Essa telinha, por mais que ela tenha sido projetada para Mega Drive, ela foi projetada para Mega Drive 1, mano. Eu acho que foi muito mal feito a produção dessa tela, né? Por quê? Porque o cara poderia ter projetado um cartucho extremamente grande para encaixar no Mega, encaixar certinho, né? O cara tinha esse poder para fazer isso. Porque Pensa. o cara iniciou o projeto
Ele sabia que ia ficar ruim nos outros Mega, mas mesmo assim ele quis dar andamento na doença dele. Então, respeita a doença desse cara aí, porque... é... assim, pra você quiser rodar em outros Megas, você vai ter que rodar num... com um adaptador desse. Uhum. Né? É um adaptador de cartucho. Cadeira, vê se você consegue mostrar ali pros borrachas ali, ó. O quê? Aqui, ó. Essa linha aqui, ó. Aqui, ó. Desde aqui, eu tenho um adaptador. Esse aqui é uma Mega K. Mega K... é... outra Super Mega K. Mega K2. Mega K3. Inclusive, existe até a 5. Adaptador vermelho. Esse aqui é um CD Plus. Aqui é um adaptador amarelo. Aqui é um preto, que é esse que eu tô usando. Aqui tem um outro amarelo. Aqui é um cartucho Image Burn. Aqui, esse aqui é um porta-cartão para Mega Drive. Sim, oh, isso existe. Temos aqui um adaptador converter americano, né? E deve ter outros adaptadores aí perdidos aí nesse rolê. Mas assim tá legal aqui, ó. Ó que da hora. Tenta pegar um pouquinho mais de perto aqui. Encosta aqui, só para mim ver um negócio. Encosta aqui de perto, ó. Ah, da hora. Tá vendo, gente? Uhum. Tem o brilho da câmera e tal. Mas, ó, vamos tentar jogar aqui, ó. Chegamos no mestrão! Põe no comentário! Final! Meu, é muito da hora. E da hora que você fica na... quem joga assim, eu sou uma das poucas pessoas do mundo que conseguiu fazer essa proeza, né, mano? Sim. Um Sega Nomad com telinha, mano. Sabe por quê? Porque tá dentro de mim, pai. Você é maluco, tá, mano. Dentro de quem? Tá dentro de mim, né, cadeira? Tá dentro de mim, tá, mano. Tá dentro de mim. Ó que da hora. Gente, pra quem curte videogame, pra quem gosta desse mundo, é surreal, assim. É, eu tô encantada aqui. É. E detalhe, que da hora que fica a coleção de fundo, assim, né? Aham. Galera, se você é novo no canal, já se inscreve, deixa seu like, porque isso ajuda demais. Dá trabalho fazer esses vídeos, né, mano? E emoções fortes podemos sentir, ó. Ó que legal, mano. É muito bonito. Então mostra de perto. Vamos mostrar a parte de trás? Mostrando a parte Nossa, de trás. Olha o Sonic aqui atrás. É, caramba, é disso que eu tô falando. A bateria. A gente tá jogando ele completamente pela bateria. E a bateria tá dando certinho, ó. Vem encostando aqui, ó. Encosta aqui na tela pra mim ver. Tá vendo? Então, gente, ó. Curtiu? Quer ver mais loucura? Vamos testar com o Mega Disc e outros acessórios raros que eu tenho na minha coleção em cima dessa telinha pra aumentar o Sega Nomad. Então, veja os últimos vídeos do canal, não deixa de se inscrever, tá? Se possível, compartilha mais dessa loucura. Se você acompanhou o vídeo até o final, põe Nomad DS no comentário, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho, e vou saber que você é um borracha emocionado que tá junto comigo. Eu vou ficando por aqui! Um forte abraço e nos vemos no nosso próximo vídeo! Uhul! Tchau!